Não, mas só aí já dá pra ver que o maluco sabe o que tá fazendo, né, mano? Não tá de bobeira, né? Furou, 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 furou. Tirou a rebarba, deu aquela lixadinha, bombril. Reguinha, marcou, furou. Pô, furo pra caralho, né, mano? Um monte de tampinha. Ah, tampinha do próprio PVC, né?